Olá, meus amigos, minhas amigas, eu sou o professor Laki e com muito prazer, muita satisfação, estou aqui para ministrar mais uma super aula para vocês nesse nosso curso de administração financeira e orçamentária, completaço, curso super detalhado. Curso que eu tenho certeza absoluta: se você assistir o curso completo, se você seguir todas as nossas orientações pedagógicas, eu tenho certeza absoluta que você estará muito competitivo para qualquer prova de concurso. Bacana? Então vamos lá. Então, hoje, o nosso assunto de hoje são as vedações constitucionais, né? Vedações constitucionais, o que? As leis orçamentárias, a LDO. A, a desculpa, o PPA, a LDO e a LOA, né? em especial a Lei Orçamentária. É muito importante para o estudo, é, todo e qualquer estudo, você saber as permissões, e claro, eu acho uma coisa muito mais importante que as permissões para o concurso são as proibições, as vedações. É exatamente isso. Então, nesta aula, eu vou falar para você tudo o que não pode ser feito. É muito importante você saber aquilo que não pode ser feito, porque o examinador gosta de cobrar muito isso. Então vamos lá, então vamos estudar hoje o artigo 167, tá? Vamos estudar o artigo 167 inteiro, completo. É, esse artigo 167, nós tivemos vários acréscimos, né? 167A, B, C, D e F, G. tá? Então, 167A até G é o assunto da nossa próxima aula que nós iremos explicar para vocês que a gente chama de PEC emergencial. né? A PEC emergencial, que esses artigos, todos eles foram criados através da emenda constitucional número 109 de 2021. Tá? Então, vai ser objeto da próxima aula, o, 107, o 167A até o 167G. Nossa, olha só o tamanho que ficou, né, rapaz, esse, esse dispositivo da Constituição. Vamos lá. São vedados. Professor, o que, que são vedados? Onde está a palavra vedado, tem que trocar por proibidos. Então, são proibidos, né? Primeiro, tá? o início de programas e projetos não incluídos na lei orçamentária anual. Essa aqui é uma vedação absoluta, ou seja, não cabe exceções. Nós vamos ter dois tipos de vedações: vedações absolutas e vedações relativas o que, que é uma vedação relativa? uma vedação relativa ela é de caráter geral, ela é proibida, mas cabe exceções e você tem que saber essas exceções. então isso aqui, tá? claro, né? então o que, que acontece, gente? o orçamento é absoluto. você só pode executar despesas se estiverem previamente previstas né, no orçamento ou se foram incluídas posteriormente por créditos adicionais. se não for dessa maneira, você não poderá Tá, você não poderá iniciar programas e projetos não incluídos na lei orçamentária anual. Então, é uma vedação absoluta a lei do orçamento. O inciso 2. O inciso 2, nós temos o seguinte: é proibido a realização de despesas ou assunção de obrigações indiretas, eu, desculpa, diretas, que excedam os créditos orçamentários. Claro. Né? Então, o que acontece? Você só pode iniciar despesas que estão no orçamento. Aí, lá no orçamento, você vai ter a respectiva dotação. Os créditos, né? Vamos lá, vai ter vai ter respectiva dotação. Vamos colocar aqui, ó, 10 mil a dotação. Então, você não pode executar, tá? Nem assumir compromissos diretos que excedam o crédito na loa, tá? Você tem que ficar limitada ao crédito. Você pode realizar. O que é realizar aqui? Realizar no contexto de executar. Assunção, fazer compromissos, né? Você, ah, mas vou pagar depois. Não, você vai pagar depois, tudo bem, mas tem que ter o limite do crédito orçamentário. Você não pode exceder esse limite do crédito orçamentário. Vamos lá. Agora, o inciso 3. O inciso 3 é muito importante. E tem muitas provas de concurso que colocam assim no edital: regra de ouro. Então, hoje a gente vai entender essa regra de ouro em detalhes, de forma definitiva, para você nunca mais esquecer. Regra de ouro, né? Ele visa o quê? Qual que é a intenção da regra de ouro? É você manter o um equilíbrio orçamentário. Manter o um equilíbrio orçamentário. Para explicar melhor essa regra de ouro, eu vou ter que explicar para vocês um pouco a classificação da despesa e da receita por categoria econômica, ou seja, corrente de capital. Vamos ver aqui o que diz, ó. É vedado, né? É verdade. É proibido a realização de operações de créditos, ó, operações de créditos. Que excedam o montante de despesas de capital. Ok? Então vamos lá. É, é proibida a realização de operações de créditos que excedam o montante das despesas de capital. São dois comandos que nós temos aqui. Eu vou explicar para vocês primeiro o primeiro comando, a primeira parte, que é a proibição da realização das operações de créditos que excedam o montante das despesas de capital. Gente, eu sempre falei o seguinte: para você fixar conteúdo, você tem que entender o conteúdo. Quanto mais você entende o conteúdo, fica mais fácil você memorizar e fixar. Eu, particularmente, sou assim. Eu não consigo fixar as coisas se eu não entender. Ah, professor, quem é aquela pessoa que fixa o conteúdo sem entender? Aquele cara que memoriza. Então, o cara que memoriza, meu, cara, o cara que memoriza, meu, logo ele vai esquecer agora. Se você entender o conteúdo, você vai fixar. Né? Então vamos lá, para entender o conteúdo. Ó, as operações de crédito que ia é ser do montante da de despesa de capital. Beleza. Então você vai ter que entender o seguinte, né? Você entender o seguinte, ó. São receitas tributárias, ok? Tribo, ó, são, então temos aqui receitas corrente e receita de capital. O próximo clique nós temos aqui, ó, despesa corrente e despesa de capital. Bacana. Vamos primeiro na receita, né? Então, isso aqui é o quê? Isso aqui é uma classificação da receita por classificação econômica, ó. Econômica. Tá? Classificação econômica. Essa classificação foi introduzida no Brasil pela Lei 4.320 de 1964 e até hoje está. Em vigor e não tem previsão de a gente mudar essa classificação econômica, ok? Então a classificação econômica ela vai falar corrente e capital. Então você vai ter receita corrente e despesa de capital. Você vai ter receita de capital, desculpa, receita corrente e despesa corrente, receita de capital, e despesa de capital, cada um no seu quadrado, tá? Aí cada um no seu quadrado, então, ok? Vamos lá. O que, que são receitas correntes? São receitas tributárias, ó. São receitas tributárias. Contribuições, patrimonial. Quando a gente fala tributário aqui, ó, nós estamos falando de quê? Nós estamos falando de, de que De impostos, de taxas, né? Ó, contribuições, todos os tipos de contribuições, patronal, serviço, a receita de serviços, agropecuária, industrial e outras, e ainda as provenientes de recursos financeiros recebidos de outras pessoas de direito público ou privado, quando destinada a atender despesas classificáveis como despesas correntes beleza então isso aqui são despesas correntes ok ou seja a despesa corrente é a receita produzida pelo próprio estado né vamos colocar entre aspas o pro do zida né pelo próprio estado e as despesas de capital são receitas provenientes de terceiros principalmente. Por exemplo, ó, realização de recursos financeiros oriundos de constituição de dívidas. Empréstimos, operações de crédito. Aí, ó, empréstimos, operações de crédito é o quê? Você constitui uma dívida. Esse dinheiro entra, mas tem um compromisso, né? Vai ter um compromisso ou seja recurso de terceiro não do próprio estado né da, quando fala do próprio estado é também o que da atuação do próprio estado do poder extroverso de estado de obrigar de tributar e assim por diante vamos lá da conversão em espécie de bens e direitos como assim da conversão em espécie professor alienação de bens quando o estado né, vende o imóvel uma área faz um leilão por exemplo ele dá o que ele está alienando está conversando em espécie a venda né alienação de bens esse é o nome correto, ok? Vamos lá. Os recursos recebidos de outras pessoas de direito público ou privado destinados a atender as despesas classificáveis com capital e ainda o superávit do orçamento corrente. Então, temos aí isso que é a receita de capital. Quando fala assim, professor, as despesas destinadas a atender despesas classificadas com capital. Por exemplo, aqui nós temos, né? Uma emenda parlamentar, por exemplo, para a construção de uma escola. Então, a emenda parlamentar de uma construção de uma escola, né? vai ser o que vai ser ela vai ser o que vai ser uma receita de capital tá então isso aqui receita de capital beleza fechou professor o que que é o superávit do orçamento corrente vamos supor que a receita aqui ó, ó a receita prevista ó é de mil e a despesa aqui prevista é de 900. reduzindo nós temos o que nós temos um superávit de 100. não é isso não é isso, o superávit de 100. Então nesse superávit aqui, ó, ele vai entrar aqui como, ó, receita de capital. A superávit do orçamento corrente, orçamento corrente, tá? Então vai ser uma receita do superávit do orçamento corrente, tá? Orçamento corrente. Então por via de regra as despesas, a receita de corrente é para arcar com as despesas de corrente, de capital, de capital. O que, que é, professor? Uma despesa corrente. Vamos lá. São as despesas destinadas ao custeio, manutenção de serviços anteriormente criados, inclusive as destinadas a atender a obras de conservação e adaptação de bens, imóveis e transferências correntes, ou seja, para o custeio da máquina. E a despesa de capital. A despesa de capital, quando cria algo para a sociedade. São as despesas destinadas de invest aos investimentos da administração pública, bem como a aquisição de imóveis ou bens de capital já utilização em outros eventos ou seja inversões financeiras aqui são investimentos né Aqui nós temos aqui investimentos inversões financeiras e transferências de capital então nós temos o que essa é a estrutura Então essa é a estrutura agora na né, da classificação e agora agora eu vou explicar para vocês tá então nós temos aqui operações de crédito então o que está falando aqui que as operações de crédito não pode ser superior à despesa de capital então vamos lá primeiro caso tá por exemplo Receita corrente, 1.000. Tá? É, receita de capital previsto, 150. Beleza. Ó, despesa corrente, 900. Ok? Então, despesa 900, né? E o quê? Nós temos aqui despesa de capital, 250. O que, que acontece? 150 é menor que 250. Então neste caso está autorizada a previsão de 250, está cumprindo a famosa regra de ouro. Agora, no caso né, que nós temos aqui, olha só, se nós temos aqui ó, uma receita, uma despesa fixada de 150 e você tem uma receita de 250 de operação de crédito, essa operação está proibida, né? ou seja, a operação tem que ser exata, que não pode ser superior, Tá? a despesa de capital então isso que está escrito aqui tá isso que está escrito né então isso aí não pode agora vamos lá vamos voltar aqui para vocês então receita de capital né? classificação corrente são as operações de crédito a regra de ouro o dispositivo de controle é exclusivamente sobre as operações de crédito a alienação de bens móveis e imóveis tá? a amortização de empréstimos concedidos Transferência de capital e outras receitas de capital são as receitas de capital. A tá? alienação de bens imóveis e imóveis e amortização de empréstimos. Né? Então, é que eu deveria, na verdade, aqui é separar essa caixinha aqui. Tá? Separar essa caixinha, porque são dois, dois conteúdos aqui dentro de uma caixinha só. Voltando para o inciso terceiro. Vamos lá. A realização de operações de crédito que exceda o montante das despesas de capital. Ó, oh, operações de crédito que excedam. Ok. Exatamente isso que eu estou falando, que eu expliquei para vocês. Tem que saber. Beleza. Tá. Aí vamos lá. Essa aqui é uma vedação relativa. Se é uma vedação relativa, ela vai ter o okay? quê? Exceções. Beleza. Aí vem ressalvadas. Ressalvadas. Mediante créditos suplementares e especiais. Parou. Então, é o seguinte, né? Então, nós temos aqui para ter exceção, olha, exceção, ó. Exceção. A regra de ouro tem que ser créditos, olha, aí, ó. Adicionais, ó. Suplementares ou especiais. Cai na prova? Cara, demais. Esses créditos vão adicionar à loa. Beleza. Agora, esses dois créditos aqui deverão ter finalidade precisa. Ok? Aprovadas pelo Poder Legislativo. Oh, Aprovadas, oh, atenção, né? Por maioria absoluta. Hum... Olha aí que coisa interessante, né? Pelo Congresso Nacional, maioria absoluta. Professor, vamos lá. Então, quero entender esse cara aqui. Por que, que o constituinte, por que que o constituinte, tá? Ele criou essa regra de ouro, tá? é muito simples, né? Ele, aliás, por que o Constituinte ele criou essa exceção à regra de ouro? Vamos supor o seguinte: vamos colocar meu glorioso Estado aqui do Mato Grosso, tá? Meu glorioso Estado do Mato Grosso. O Estado do Mato Grosso está passando por uma crise energética? Não está. Isso aqui é só exemplo ilustrativo, Está tá passando por uma crise energética sem precedentes na história do Estado. O Governo Federal não tem dinheiro, o Município não tem dinheiro. Tá? E o governo estadual resolve encarar isso, tá? Consegue todas as concessões, todas as permissões legais e permitidas aí no mundo jurídico brasileiro e ele fala o seguinte: cara, eu vou, ter que, eu vou ter que fazer um empréstimo de um bilhão de reais, um bilhão de reais, que esse valor de um bilhão de reais ele é superior às despesas de capital, porque é emergencial. Então, ele pode fazer esse empréstimo. Então, para quê? Para não ficar com uma, com uma camisa de forças, né? Então, ele vai ter o quê? Finalidade precisa. Só que o governador do Estado ele vai ter que adquirir maioria absoluta da aprovação. Como é que é hoje a aprovação no Congresso Nacional? Primeiro, os créditos adicionais, ele entra lá no artigo 66, que é o processo legislativo orçamentário. Então, vai ter o quê? Uma sessão una do Congresso Nacional. Formada por deputados e, e senadores. Para aprovação do orçamento, é que? Maioria simples, ou seja, maioria dos presentes. Aqui não, aqui vai ter um coro qualificado. Então vai ser o que? Maioria absoluta, tá? Maioria absoluta do Congresso, né? Maioria absoluta é 50% mais um do total. Né? Maioria simples é 50% mais um dois presentes. Então nós temos aí uma diferença muito grande. Entenderam, gente? Ó, a regra de ouro? Tá? Agora, a exceção aqui é. Então, na prova, vai falar que são créditos extraordinários. Ele vai falar aprovadas pelo legislativo. Está errado, tem que ser aprovadas pelo legislativo por maioria absoluta. Tem que ser finalidade precisa. Então, essa exceção aqui cai muito na prova. Tá? Essa exceção aqui cai bastante na prova. E o aluno aí vai ter que ter esse conhecimento, ok? Professor, o que mais? Cara, o nosso estudo aqui é completo. Né? Qual que é nossa, são as leis complementares que nós estudamos? Duas. A Lei complementar 101, que é a Lei de Responsabilidade Fiscal, e nós estudamos aí bastante que aí, okay, a lei, tá? A Lei 4320. Lá, esse assunto foi tratado na Lei de Responsabilidade Fiscal. O que, que diz a Lei de Responsabilidade Fiscal? Vamos lá. Lá no seu artigo 12, parágrafo 2, diz o seguinte: o montante previsto para as receitas de operações de crédito, ok? Não poderá ser superior às despesas de capital constantes do projeto de lei orçamentária. Ponto final! Ou seja, tá? o, a legislação inferior aqui, que foi a LRF, simplesmente ignorou né, a possibilidade de quê? A possibilidade tá, de você quebrar a, a regra de ouro. Aí, claro, que esse assunto aí foi lá para o nosso Poder Revisor, que é lá o Supremo Tribunal Federal e nosso poder revisor, né? Tu falou revisor de brincadeirinha. Vou até parar com isso, pode confundir o aluno, né? Então, lá o Supremo Tribunal Federal, tá, em defesa da Constituição Federal, falou: "Não. Isso aqui tem eficácia suspensa", né? Porque a aqui não pode limitar os efeitos da Constituição. Foi exatamente isso aí que, então essa adinha aqui, tá, a 2238, suspendeu os efeitos aí desse artigo 12, parágrafo 2 Bacana? Fechou? 10, né? Então, isso é a regra de ouro. Sobre a regra de ouro, eu vou ter que antecipar ir lá para o inciso 10, depois eu volto para o inciso 4. Nós temos outro dispositivo. Olá, meus amigos! Minhas amigas! Primeiramente eu quero pedir licença para vocês e fazer um grande convite. Gente, essa aula é uma aula demonstrativa do meu curso de administração financeira e orçamentária. Este curso ele foi gravado 100% em 2021. Faz parte do nosso curso de AFO regular gravado pelo professor Lack, professor Luiz Antônio de Carvalho. Eu já sou professor dessa matéria desde 1980, não, 80, 1998, mais de 20 anos aí que eu sou professor de AFO e eu tive a oportunidade de acompanhar todas as grandes alterações. Como trata de um curso regular, aqui dá lá concurso, um curso regular especificamente meu, vocês podem ficar super tranquilos. Ah, professor, esse curso é atualizado? Claro, esse curso está super atualizado até a emenda constitucional número 109. Ah, professor, amanhã foi publicada uma nova emenda que teve reflexos aos nossos estudos. Não só a emenda, mas toda e qualquer alteração na lei de responsabilidade fiscal, toda e qualquer alteração na lei 4.320, em qualquer norma... Afirmativo que impacta na nossa disciplina, esse curso será super atualizado. Garanto para vocês que é um curso completo, é um curso detalhado, é uma linguagem bastante tranquila, que eu tenho certeza absoluta. Se você assistir todas as nossas videoaulas, seguir todas as nossas orientações pedagógicas, você será. Muito bem sucedido. E além disso, nós temos um serviço chamado Banco de Questões. É um serviço adicional, né? custa apenas R$ reais é facultativo. que Em cada vídeo nós temos lá uma seleção de exercícios referente a este curso. É aqui para você aprender de forma definitiva. né Então, como é que funciona? Primeiro, quanto custa o curso? Cara, R$ 80,00. Você pode dividir em 10 parcelas de R$ 8,00. Só no Estuda Quem Não Quer. Um curso super atualizado competitivo. Se você está assistindo esse vídeo, porque eu tenho certeza, tenho certeza que você gostou dessa videoaula, quer o material de apoio, quer assistir o restante, é só clicar aí embaixo, né? Olha só, organização do curso, né? Então nós temos aqui ó, todas essas videoaulas, tá? todas essas videoaulas aqui, todas elas já estão gravadas e atualizadas. No total são 17 horas e 11 minutos para você aprender de forma definitiva. Definitiva, administração financeira e orçamentária. Tá bom, meus amigos. Espero vocês aqui na lá Concursos. Forte abraço. Fique com Deus. Tchau, tchau.